A Marina pediu pra filmar as ovelhas. Olha as ovelhinhas lá na frente. O cachorrinho. O cachorro tá guiando as ovelhas. Aí, Fabio, pegando a mochila da Fernanda, tá molezinha. Isso aqui é um time, rapaz. Aqui, ó. Chegando a 1.100 metros agora. Aquele pico ali é os 1.100. A gente tá alto pra caramba. Não dá pra ter noção. Olha os cachorros guiando as ovelhas na corrida. Cabuloso. A gente vai pra lá, pelo jeito. Falou, daqui a pouco eu volto.